Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Cris e você está no canal Games. O momento retrô de hoje é do Astro Warrior, jogo de Master System que chegou aí na primeira leva de cartuchos, né, da Tectoy. Vambora, vamos jogar. Ele, na verdade, é um jogo que vocês viram ali, né, 87, mas é, como o Master já chegou depois no Brasil, ele já fez parte dessa primeira leva. A Tectoy injetou muito jogo, né, na fase inicial do Master, assim. Então a gente teve muitas opções rapidamente. Eu tive acesso a esse jogo junto com o Shoplifter, né? Aquele de helicóptero, até comento isso no vídeo, né? Que eu fiz dele também. Porque peguei esse jogo, saí fritando ele no final de semana inteiro. E na sequência fiquei jogando depois no Shoplifter. Mas fiquei fritando e morri igual um louco, né? Morri igual um louco. Não demorei pra pegar macete. Eu não tinha muito, né, hábito. Primeiro que você tem que decorar, né? Esse tipo de jogo assim, você tem que decorar. Você tem que saber, ah, agora vê as navezinhas assim. Igual essa aqui, vai quicar, entendeu? Então assim, a navezinha assada. Isso demora pra você pegar. Além disso, esses jogos eram muito comuns em fliperama, esse tipo de jogo de navezinha. Mas eles eram cruéis, né? Assim, você não conseguia fazer nada no jogo. Então, era complicado ficar gastando dinheiro e ficha com esse tipo de jogo, né? Mas em casa era outra história, né? Eu brinquei muito com Astro Warrior. Quem teve o Master, principalmente quem teve o Master, né? O Master 1. Acredito aí que vá lembrar desse jogo. Porque realmente é um jogo engraçado. É um jogo simples, etc. É um jogo divertido pra caramba. Eu gosto, adoro jogar ele. Mas é um jogo que marcou demais, assim. E difícil uma pessoa que passou, né, pelo Master System e que não conheça o Astro Warrior, né? Parece um Cheetos, olha. Vou contar depois a história do Cheetos pra você. Desse Cheetos aí, ó. Vamos lá, vamos lá. Bem, a questão do Cheetos é o seguinte. A Pepsi, esse aí é outro. Esse é o Bolinha, aí tinha aquele outro ali. Acho que era Parmesão. E tinha mais um, né? E tinha o tradicional. Só que era um compridinho tipo aquele lá do... Que tem hoje, né? Do requeijão, mas não é o requeijão, tá? Esse bicho aqui é o seguinte, é só você ignorar ele. Como eu já tô, né, armado até os dentes, eu vou deixar aqui assim, ó. Me protejo, ao mesmo tempo pega ali no canto, entenderam? Aí, ó. Na hora que eu for passar ali, ele já vai morrer. Esses também, ó. Eles vão vir pra cima, vão passar ali e vão morrer, tá? É o jeito. Esse jogo, na verdade, galera, é um jogo de três fases, tá? Joguei a primeira, a segunda e depois a terceira. Ah, o Cheetos Bolinha! E aí esse negócio do Cheetos, que é isso? Nessa época a Pepsi criou, né, o Chester Cheetah. E aí, que era o, né, o mascote da Elma Chips. E a Pepsi lançou esses sabores todos no mercado. E tinha um que era idêntico. Eu vou achar e vou colocar nesse vídeo, faço questão. Eu vou achar. Se eu não achar, paciência. Mas espero que eu consiga encontrar isso aí. Não, mas é idêntico. E aí a gente joga três fases, tá? Enfrenta o chefão. O chefão sempre, quando a gente mata, ele fala, né? Ó, possivelmente ele vai voltar! E ele realmente volta. Porque você vai fazendo esse ciclo. Joga três fases, depois três, né? Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. E aí, eu já vi esse ciclo várias vezes. Eu já fiz umas três ou quatro vezes esse ciclo. Nunca vi o final do jogo, não, tá? Não me recordo quantos ciclos tem que fazer para chegar no final. Não me recordo mesmo. Eu lembro que eu fiz umas três vezes, não cheguei a desistir. Eu era viciado. Só que esse jogo aqui é o seguinte, você tem que dar sorte com ele. Se você tiver do jeito que eu tô aqui, tá bacana. Se você não tiver nesse esquema que eu tô aqui, já era. Vocês entenderam aqui o esquema? Ele...
coloca a mira aqui no meio, e aí o chefão foi tomando pancada bem no meio mesmo da nave, né? No centro dela. E aí ele morreu rápido, mas na verdade aquele chefão é punk, tá? Ó, do jeito que eu tô aqui, eu tenho alguma chance, vamos dizer assim, de, né, passar. Difícil ficar falando, não gosto de falar não. Nossa, eu achei, pra mim eu tinha morrido. Nossa, ali pra mim eu tinha morrido, sério, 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 sério. Aqui tem que ficar aqui. Agora tem que sair fora. Isso. O que mais ferra é agora. Tem que fazer uma curva aqui, olha. O mais ferra é quando tem aqueles esquemas ali. Porque eles são indestrutíveis, né? Aquelas pizzas ali é complicado. O cara que fez esse desenho tá com fome, né, velho? O cara fez um monte de coisa, o cara meteu um Cheetos, meteu uma pizza. O cara devia estar numa lombra desgraçada pra fazer esse jogo. Vou chegar... Ô, gente, deixa eu chegar. Não vou nem falar que eu vou chegar, eu vou esperar chegar. Esperar chegar. Não, obrigado, velho. Você tá na zoeira aí, hein? Nossa. Não, eu tô com o olho no peixe, o olho no gato aqui. O trem tá feio, gente. O trem tá feio, mas eu consegui passar do sufoco. Galera, é o seguinte. Vou chegar no chefão final. Vambora. Ai, meu Deus do céu. Aqui eu tenho que estourar essas mãozinhas. Não sei se vocês estão vendo aí, ó. Já tem umas já esculhambada. Nossa, agora vai no olho. Aí. Bem no meio. Todas essas naves tem uns olhos assim centrais, né? O amarelo, o vermelho era bem clichê, né? Gente, acabou. Acabou. Ele escreve ali, surely revive, né? Sure é inglês, sure, né? For sure, né? Claro, né? Então, surely, né? Claramente ele vai revive, né? Vai reviver. Vai reviver claramente. É isso que ele que fala ali toda vez que você mata um chefe. Só que olha só, não sei se vocês repararam, aquelas rodelas rosa ali, né? E esses aqui, ó, eles estão dando tiro. Isso não acontece no primeiro ciclo, tá? Então, não sei se vocês estão notando aí. Olha lá. O grau de dificuldade da fase aumenta. Que era uma outra coisa também muito clichê, tá? Você jogar um jogo inteiro, virar o jogo. E aí, de repente, você joga as mesmas fases, porém, com um grau de dificuldade maior. Olha lá, tudo dando tiro, que não era. Então, isso é, obviamente, vai levar bastante, né? A chuva de meteoros também é terrível, né? Da próxima fase, né? Só que eu lembro que eu fiz esse ciclo aqui umas 3 ou 4 vezes, eu não lembro. Na época, não sei o que, não vi final nenhum. Eu ficava nesse trem do revival o tempo todo aí. Aí agora, minha memória me traiu, eu não lembro se eu experimentei fazer isso depois. No emulador, e aí realmente, no final ele não fala que vai reviver, eu não lembro. Quem aí tiver conseguido fazer aí mais de 4 ciclos desse jogo, conta aí pra gente como é que é. Agora, pra gente fazer isso aqui que eu tô fazendo nessa partida, eu demorei, viu, gente? Nó, joguei muito. Ah, você piscou, morreu, né? Aí, ó, olha os Elma Chips aí, ó. Agora eles já estão dando muito mais tiro, vocês viram? Ele estaciona e sai fritando no tiro, ó. É, meu amigo. Essa velocidade que eu tô com a nave tá legal. Eu não pego mais ADON de velocidade nenhum, tá? Olha, ele já vem com todos aqueles tiros. Antes não, ele vem com um pouquinho. Ele só abre aquele tiro depois que você estoura as 4 turbininhas dele ali. Nesse aqui não. Não vai dar, não.
Tô por uma. Mas eu vou. Ah, não vou não. Quatro vidas, né? Fazer vocês ficarem vendo eu enfrentar a chefe aqui até terminar é brincadeira. Pronto, agora dessa vez, meu amigo. Dessa vez é diferente. Dessa vez eu morri pra lá. Bem, pessoal, não vou insistir aqui não, porque na verdade é tudo a mesma coisa agora, né? O que eu queria era só matar a saudade com vocês aí do Astro Orion, que apesar de ser um jogo relativamente pequeno, né? Você fala, não, rapidinho aqui você, né? Já virou, pô, mas pra chegar nesse nível a gente demorou, a gente suou bastante aí no Master System. Se você, assim como eu, descabelou, né, até conseguir chegar nesse nível aí, deixa o seu comentário. No mais, se você gostou do vídeo, dá o seu like, se você ainda não conhece o canal, se inscreve, ativa as notificações, tá bom? Eu vou ficando por aqui, agradeço imensamente pela sua audiência, até a próxima. Fui!